Boas, pessoal! Bem-vindos a mais um vídeo de DOFs e hoje estamos aqui para mais um calabouço, portanto, a nossa série dos calabouços. Agora, o calabouço dos esqueletos, portanto, fica aqui no cemitério de Amakna, se não me engano. Acho que o nome disto é o cemitério, pronto, é o cemitério, perto da Amakna. Portanto, este calabouço é importante porque nós vamos ganhar a invocação de Shaffer logo no fim e por vezes o Shaffer até ajuda bastante, portanto, convém tê-lo. Portanto, vai ser importante por causa disso. Portanto, só para contextualizar, nós estávamos. Não é aqui, já tínhamos feito estes calabouços todos. Portanto, agora vamos aqui. Calabouços esqueletos. Temos que fazer o Nomad, que é gastar todos os PMs, e matar o Shaffer Ronin primeiro. Okay? Este vai ser um pouco mais complicadinho. Mas bom, vamos tentar. Ora bem, vamos lá então. Vou lançar a luta, estamos todos, estamos. Ok, o Shaffer Ronin, eu vou começar aqui, assim já posso bater no Shaffer Ronin. Isto é bom porque eles ficaram todos inclinados para aquele lado. Os personagens que ficam bloqueados, vou pô-los cá atrás, para eles conseguirem libertar-se. A Shella vai ser uma das primeiras a jogar, portanto, aqui. Ok, acho que estamos bem aqui. Não posso esquecer de usar todos os PMs. Ok, muito bem. Ele tem 840 de vida. Uma adaga bumerangue. Vamos pôr uma. Uma bomba aqui, diria. E vamos ficar aqui. Lembrando que eu tenho que usar todos os PMs e matar primeiro. Ah, ok, ele não usou o feitiço dele. Não sei se apanho. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Acho que apanho. Apanho sim. Assim, o chafa. Foi um bom crítico. Vou usar a fuga, que assim não fico bloqueado no próximo turno. Ah, aquele ali ficou bloqueado, isso é perfeito. Deixem-me pensar uma coisa. Vou deixar a linha de view para a Sadina. Vamos já pôr ali, aliás, uma. E ficar aqui. Vou gastar todos os pés. Ui, ele bota no próprio aliado. Ok. Onde é que está a Shellar? A Shellar está ali. O meu cão está a fazer um barulho do caraças. Então, estou conseguindo ali matar. Vou dar escafandro na Sadina. E vou ficar aqui. Por aqui para bloquear a passagem. Ah, não pisou. Que pena. Voltou a bater no seu aliado. Aliás, a armadilha de silêncio foi um bocado inútil, mas. O próximo a matar vai ser este. Vamos pôr uma árvore. Aqui mais para aqui. Ok, isto é mau. Tenho que libertar o Shaffer dali. Da PA. Aliás, o que eu posso fazer? Pena que eu já dei PA, senão. Dano. Joguei um pouco à pressa. Ok, eu acho que em princípio tem 10, depois tem 10% eu mato. Ainda por cima ele vai ficar no estado de telefraco, portanto mato de certeza. O que eu vou fazer é pôr uma bomba mais para aqui. O objetivo não é fazer o combo. Ah, olha, por acaso fiz, mas não, o objetivo não era fazer o combo.
E vamos ficar perto do Muro de Bombas. Exatamente, está a Telefrago. Portanto, ele vai ficar em Telefrago. Ainda posso bater ali um bocadinho. Quem é que estava em Telefrago? Ah, este javali não está aqui muito bem. Ok, assim está melhor. Vamos usar a fuga. Vamos chegar aqui mesmo. Ah, pisou. Aliás, ele já vai morrer. Eu não queria matar o meu javali. Fazer assim. Ainda por cima não o mato. Ainda por cima não o mato. Vamos pôr a Oz invisível se eu conseguir. Portanto, não haverá grandes problemas. Estou a jogar muito a modo no brain. Sem pensar muito. Vamos matar. Isto por enquanto não é assim muito exigente. Ah, só de levou um pouco de. Chegar aqui. Era bom que ele avançasse. Isso, perfeito. Eu creio que tinha a linha de visão daqui, exato. Estou na dúvida se transformo em invocação ou se planto uma árvore para bloquear a linha de view. Pode ser bom. Vamos fazer o quê? Vamos. A Homeward dá danos no Steamer. Dá no sapo. Mas. E vamos fugir. Agora posso fazer um Roblavot? Posso fazer um Roblavot? É isso que eu vou fazer, um Roblavot. Não vamos pensar muito. Por acaso, não sei se devia ter posto o Roblavot ali em cima. Não, não fez nada. Ok, já vai morrer. O que é que eu posso fazer com o Steamer? Posso puxar um bocadinho. Estou a jogar mesmo sem pensar muito, porque também não há muito o que pensar. Ok. Deixa-me pensar. Uma simetria. Aqui. Ah, o problema é que não consigo bater. Vamos bater assim. É o que há. E uma fuga, a fuga onde é que está? Isso. Não é que fosse muito necessária a fuga, mas. Ah, perfeito. Ah, 26 de vida. 26 de vida. Ainda falta o invisível. Aliás, o invisível perdeu vida. Não sei como, mas perdeu vida. Supostamente eu tenho alcance aqui. Podia ter matado aquele. Mas bom. Ok, boa. De qualquer forma ele já vai morrer. Ah, curou. Ah, morreu, não é mesmo? Muito bem. Depois tenho um chefe invisível que eu não faço a mínima ideia onde é que está. Vamos fazer o seguinte.
Terramoto são 3 PAs. Da terramoto já. Supostamente ninguém vai ser puxado contra uma árvore. Contra o muro, digo. Ninguém tinha encontrou o chefe. Apesar disso. Estou a jogar mesmo à sorte, sem pensar. Ora bem, onde é que tu andas? Ah, estás aí. Mas eu aqui tenho que fazer uma coisa para safar o. Para o povo. Não, isto é estúpido. Para a pena mesmo. Espera, 2, 3. Exato. Ok, e supostamente vai morrer agora. Supostamente fizemos todas as conquistas. Lá ver. Sim, fizemos. Primeiro e Nomad. Portanto, aí está. Mais conquistas feitas pela mini team. E portanto, isto também é importante. Vamos receber o feitiço. Feitiço do Shepherd. Pedir para aprender a invocação e tal. Portanto, está. Temos um novo feitiço. Feitiço do Shepherd que está aqui. Vai ser útil mais tarde. O Shepherd é assim, depende muito da situação, mas é sempre bom ter, não é? Quanto mais feitiços, melhor. Portanto, aí está. Vamos aprender com todos. Portanto, mais uma conquista feita. Aliás, duas conquistas, fizemos as duas desta vez. Vamos tentar não falhar as outras, não é? Até agora só falhamos uma, que foi no calabouço do Batov. Foi por distração minha, senão até conseguíamos. Vamos tentar fazer isto tudo. Já temos alguns pontos de conquista. Temos 418, o que não é nada mal. Tendo em conta que ainda não fiz missões e isso. Não é nada mal. Portanto, vocês não conseguem ver os meus personagens, não faz mal. Em todo caso, espero que tenham gostado deste vídeo. Um vídeo de 12 minutos, foi curto, foi mais curto este. Até porque não houve assim muita dificuldade. E portanto encontramos no próximo vídeo, ou talvez no próximo calabouço, que será o esconderijo do Karaoblata, um dos calabouços mais recentes até, de nível baixo. E depois vamos fazer os outros todos que faltam. Eu já deixei os personagens todos na última sala de cada calabouço, portanto é só chegar lá e fazer. Portanto encontramos no próximo vídeo. Falou!